Olá, alunos. Agora, esses, essa atividade nós vamos trabalhar com os números. Números cardinais, né? Eu coloquei apenas de 1 até 60, tá certo? Aqui nessa atividade, porque a gente vai trabalhar a questão dos números e vai trabalhar a questão das horas. O time is it? que horas são, tá? Os números de 1 a 60, eles são fáceis de escrever. Vocês vão ter todos eles aqui, tá? Zero, ou nothing, que é o zero. Aí é a pronúncia que você já conhece, né? One, two, three, four, five. 6, 7, 8, 9, 10. Então, de 0 até 10 vocês têm, geralmente vocês aprendem, né? Aí agora o 11, 11, 12, 12, 13. Eu botei sempre do 13 até o 19, vocês têm uma expressãozinha chamada tin no final, tá? 13 é tor 14, 14, 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. Pode puxar o teen, porque ele tem um teen, tá? Que são as idades. Teen em, em, em inglês significa jovem. E geralmente, de, do, do, da, da idade dos 13 até os 19, nós ainda somos aquela parte de adolescência, né? Então, tá aí. Então, ir aqui até o 1 até o 19. Então, você vê aqui que o 13 é parecido com 3. O 4, ó, eu só coloquei, o 4 e o 14, muito parecido. 4, teen. O, o 6, ó, acrescentei o 6, ó, 6, depois colocou o teen. O 17, do mesmo jeito, ó, 7, e acrescentou o teen. O 18, o 19, do mesmo jeito, a mesma palavra, né, 9, e aí cresceu o teen. O 20 até o 29, vocês estão vendo que o 20 se chama to termina em Y, tá? Ó, 30, é 20, 30, 40... 50 e 60 eles terminam em ti, não puxa mais o tin, é ti. Tu twenty, forte fifty e sixty. Fecha no ti, tá? Eu tô falando bem pronunciado que é pra ver se se dá. Qualquer coisa aí, ó, twenty. 20, 20. Como é que eu boto 21? Se eu sei de 1 até 9, eu só vou acrescentar. O 21 é o 20, twenty, mais um, one.

E o 9, tá? O toast, torte. Aí a mesma coisa: 31, 32, 33, 34, você vai pegando o 30 e o nome. O one, two, three, four, até o 9, né? Ó, 31, torst 1, 32, torstit two, 33, torse, three, 34, toast e for. Aí vai acrescentando. A mesma coisa com o 40, o 40 é forte. Aí, o 41, forte 1, 42, forte two. E aí, sucessivamente até o 49. 50, 50. E o 60, Se eu quero fazer 52, tá? eu pego 50, 50 e pego 2. 2, tá certo? Olha os exemplos aqui, ó. Como é que eu faço 38? Eu pego como é que se escreve o 30, que é torque, ó. 30, torque. Escrevo torque. E depois coloco o 8. Eite. Cadê o eite? Tá aqui, ó. 38. É o 30 com 8. 42, é o 40 mais o 2. Pego como se escreve o 40. 40. Forte e depois o 2. Como é que se escreve o 2? Too. Forte e Como é que se escreve 55? Pega como se escreve o 50, que é 50. E depois o 5, que é 5. Aí bota 55. 64. Pega o 60, 60 e o 4. Como é o 4? For. Fica 64. 28. Do mesmo jeito. Pega o 20. Como se escreve o 20, professora? Twenty. E depois o que? com é a outra letra? Qual é o outro número? Desculpe, o 8. Twenty eight. se eu quisesse botar 41. Vamos. Não, 41 não. Vamos botar. É, é 43. Eu pego 40, ó. Forte. Escreva aqui, ó. Forte. E depois o 3, que é como? Tri. Forte. Tri. Tá certo? É assim que se faz números derivados. Do 21 ao 29, pega o 20 e vai pegando do 1 até o 9. Do 31 ao 39, pega o 30 e depois vai botando 30, 31, 32 e é sucessivamente, tá? E aí, como eu quero, quando alguém chega e pergunta, qual é a sua idade? A gente utiliza essa expressão. How old are you? Quantos anos você tem? Tá? How old are you? Em inglês significa quantos anos você tem? Como é que você responde? I am. Aí você coloca a idade, 13. Pode ser 12, pode ser 11. Não sei qual idade de vocês. Pode ser forte, pode ser 15, até 15, né? Então você vai escrever sempre, ó. Se eu fosse escrever minha idade, I. Opa, and. I am. Eu tenho 41 anos, então eu ia pegar o 40, ó. Forte. I am forte. E escrever o 1, um, que é o 1. I am 41. Eu tenho. 41, agora falta a palavra anos, né? Então como é que vai ficar? Years old. Tá? Eu acrescento I am 41 years old. Então para que quando alguém pergunta: How old are you? Quantos anos você tem? Você responde: I am o número que corresponde à sua idade e acrescenta years old, tá? E as horas, professora, quando alguém te pergunta que horas são? What time is it? Tá? What time is it? Que horas são? Existem dois tipos de horas. Dois tipos de hora. Quando dizemos horas com, com exatas e horas com minutos, tá? Horas exatas são as horas que são que quê? 7 horas, 12 horas, uma hora, tá? Como é que a gente faz? A gente, quando dizemos as horas exatas, os 100 minutos, nós acrescentamos a expressão o quê? o clock no final. Então, vocês estão vendo aqui, ó, sete horas. A gente sempre vai usar o. É, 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 vocês ainda não viram, mas vão ver. Esse etis aqui é usado sempre quando se refere a objetos, né? Que a gente ainda vai ver o verbo to be ainda no próximo semestre. O etis significa é são, tá? Em inglês. E o etis é usado para animais ou objetos. E um objeto que dá hora é o relógio. Então, sempre quando eu vou começar as horas, sete horas, eu vou colocar etis. 7, o horário da hora, que é 7. Eu vim aqui no 7, coloco o 7. E como é uma hora exata, sem nenhum minuto, eu tenho que colocar a expressão oclock no final. Tá? Se fosse 3 horas, eu vou botar bem aqui, 3 horas da tarde. Tá? Como é que eu faço? Eu coloco sempre o ETX, tá? Coloquei o ETX, agora eu vou botar o numeral da hora. Qual é o numeral da hora? 3. Vou lá onde é que tá o 3 tá aqui, ó. Coloco como se escreve o 3, T-H-R-E-E. 3 são três o quê horas exatas Se a hora é exata tem que botar o quê no, no, no final a expressãozinha o o'clock tá então it is three o'clock são 12 horas ó. it is twelve que é o, o, o número que referência a 12 o'clock uma hora it is one o'clock então horas exatas utiliza no finalzinho o o'clock mas não pode esquecer do it is na frente tá bom quando nós dizemos horas quando queremos indicar que se trata horas antes ou depois do meio-dia, usamos a expressão anti-meridian, que é antes do meio-dia, e post-meridian, que é depois do meio-dia, que a abreviatura é AMPM. Professor, o que é isso? Bem, vamos explicar aqui. Ó. Lá nos Estados Unidos, lá na, na, nos ingleses, eles não usam. 13 horas, 14 horas, 15 horas, 16, 17, 18, 19, 20. Nós no Brasil, a partir de meio-dia, 12 horas, a gente não começa, não inicia a contagem. A gente continua contando. 13 horas é uma, 14 horas são duas horas, né? 15 horas são 3 horas, é, 8 horas da noite são 20 horas, né? Lá eles não. Eles separam as horas em só de 1 até 12. E eles separam a hora, por exemplo, 8 da noite com 8 da manhã, pelas expressãozinhas AM-PM, né? AM, se botar ET e ET, AM, significa que são 8 horas da manhã, porque são horas AM, antes do meio-dia. E PM depois de meio-dia. Se tiver ET e 6 PM no finalzinho da hora, tiver o PM, significa que são depois do meio-dia. Então são ser da tarde e não ser da manhã. Isso aqui tem muito nos nossos celulares, nos relógios, aqueles relógios digital que dá a hora. É, em forma de número, sem ser, ser de ponteiro, tá certo? Eles sempre têm a expressãozinha no finalzinho. Lá em cima tem AM e o PM, e no relógio e no celular da gente também tem o AM e o PM. AM são as horas de uma hora da manhã até meio-dia, e o PM são as horas de, de uma hora da tarde até meia-noite. Eles não usam a. Eles não continuam contando como nós, brasileiros, né? 13, 14, 15, 16, né? Eles não, não contam, tá bom? Então, se vocês verem essa história de AM, são horas antes do meio-dia, são horas da manhã. E se tiver PM, são horas da tarde e da hora da noite, tá? E para fechar, nós vamos dizer as horas com os minutos. Nove vinte. Eu vou botar etis o 9, nine e o 20, que é twenty. Não tem mais a expressãozinho o'clock, o clock. O clock só para as horas exatas, tá? Se que eu vou botar outra hora? Que se fosse duas horas e dez. Como é que eu boto duas e 10? Eu vou colocar sempre começar com etis. duas Como é que escreve o 2? 2 e X, o quê? 2 são duas e 10. E agora eu vou colocar o 10. Como é que coloca 10 em inglês? Tem. Então pronto. Tem. Quando é hora com minuto, não bota o clóquio. Fica só, só bota os dois numerais. X, 2 ten Como é que ó? 9 e 20. Etis. 9.

Que é 4 horas. Eu vou lá no 4. For. Aí eu escrevo aqui. For. E agora eu vou botar 25. Então, eu vou, primeiro eu vou lá no 20. 20 é o quê? Bem aqui. Tweet. Aí eu vou botar it is for. Já botei o 4. Vou botar o tweet, que é 20. Um ifenzinho e um 5. If, 25. Então, eu botei o 20. Agora eu vou lá no 5. 5. It is tweet. 5. Tá? Então, it is for tweet. 5 são. 4 e 25, tá? A atividade também ela não é difícil, ó. A atividade você vai responder aqui, ó, em inglês. How old are you? Quantos anos você tem? Você vai colocar I am, você vai botar só o numeral da sua, do, do seu, da sua idade. Se você tem 11 anos, você vai lá procura o 11. 11 é escreve e leve. Aí você bota o 11 aqui, tá? Aí, aqui, escreve em inglês os números. Como é que escreve 5? Aí eu vou lá 5. 5, 5, escreve, é five. Aí eu vou lá e boto o 5, ó it is 5 22 como é que bota 22 é o 22 né? então eu vou lá no 20 ó 20 e depois no 2 no two. aí eu vou lá it is 20 eu só tô re responder essas horas até essa aqui 20 two. tá aqui escreva no relógio é ó, ou melhor desculpa observe o relógio e escreva as horas isso aqui é o quê 5 horas da tarde senão, você vai botar it is tarará. Horas exatas, né? Esse aqui não é, aqui são 12h30, 12h30, 12 e 12h30. E esse aqui são 3 horas, 30 então você vai botar 3 h aqui. Aí você no relógio A, são 5 horas, você vai completar. No relógio B, são 12h30, você vai botar aqui no B. E no relógio C, são 3h30, você vai botar 3h30 aqui, Tá bom? Marque a alternativa aí na quarta, marque a resposta certa. Quando se trata de horas depois do meio-dia, depois, da tarde e da noite, os ingleses, os ingleses utilizam a abreviatura AM PM. Você marca, lembra lá. O resultado da seguinte operação: tu vai pegar 45 menos 16. Em inglês é. Aí você vai fazer essa operação 45 menos 16, e vai procurar o resultado do numeral em inglês. É né? one. É 28? É 29, é 29? É Torte? É 30? Ou é 61? Ou é né? 61? Vocês diminuem aqui 45 menos 16 e, colo e procuram o resultado em inglês, tá certo? Qualquer dúvida, entre em contato.